motorista, Arley da Silva, de 31 anos, foi preso pela força-tarefa no fim da tarde de quarta-feira, 26 de dezembro, por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. O suspeito foi apreendido na rua Maués, Cachoeirinha, zona sul de Manaus. No local, a polícia apreendeu uma pistola 380, munição e aproximadamente 800 gramas de entorpecentes, entre pasta base de cocaína e maconha, material para confecção da droga e uma balança de precisão. Em depoimento, Arley disse que recebia R$ 600 para guardar a droga para um amigo. Leonardo Protósio Gomes, de 20, também foi preso por tráfico de drogas, na noite de quarta-feira, 26. Os policiais da Ronda Ostensiva Cândido Mariano, Rocan, apreenderam com Leonardo uma porção de cocaína e mais 12 trouxinhas da mesma droga. Os suspeitos foram apresentados no 1º Distrito Integrado de Polícia.